Olá, gente bonita, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer resenha do Essencial Estilo. Nós teremos no ciclo 9 de 2019 o Essencial Estilo de volta, tanto o feminino quanto o masculino. Então, vim aqui conversar com vocês. Eu já tenho esse, graças a Helena, ela é uma inscrita aqui do canal. Helena é uma amiga, uma querida, uma mãe do coração. Ela me mandou esse essencial. Então, gente, eu já tenho para poder falar com vocês, graças a Helena de novo. Então, Helena, minha linda, um beijo para você. Gente, é o seguinte, esse perfume, a embalagem dele já é bem bonita, né? É uma embalagem assim metálica. É diferente dos outros e eu acho esse um perfume diferente dos outros, tá? Ele tem uma pegada classuda, só que ele é um perfume mais versátil. Eu acho que um homem ali de social pode usar e um homem bem vestido pode usar no seu dia a dia. Não é aquele perfume que você vai sentir carregado, um perfume muito forte. Ele é um perfume muito bom, porque ele é um Del Parfum de 100 ml. 100 ml, eu vou treinar para poder falar 100 ml. Não vou falar ml, mas eu juro que eu vou treinar. Ele é um Del Parfum de 100 ml. E ele é um perfume que eu acho que ele é fácil de agradar. Por um lado, de que ele não é muito forte. Mas ele é um perfume que algumas pessoas podem não gostar. Pelo fato dele ser incensado, assim, sabe um cheirinho de incenso gostoso? Eu gosto. Então, com especiarias ali, aquela coisa misteriosa. É um perfume muito gostoso. Eu não achei resenha dele, resenha não. As notas dele no site da Natura. Só fala que ele é um amadeirado intenso, mas não me dá as notas. Então eu entrei no site da Fragrantica, que é um site que eu gosto bastante de pegar notas de perfumes, entrei lá e vi. Aqui falou assim: ó, Essencial Estilo de Natura é um perfume amadeirado, especiado, masculino. Ele foi lançado em 2015 e ele é uma criação da Verônica Cato, tá? Ela assina esse perfume. As notas de topo são notas amadeiradas, notas especiadas. Pimenta de Madagascar, noz moscada, cardamomo e especiarias do Ceilão. As notas de coração, essas são as notas de saída, que é o que você sente, essas especiarias, assim, logo que você borrifa o perfume, tá? Ele fica mesmo, tá? Com esse cheiro de especiarias, assim. No coração, que é depois de um tempo, o perfume fica com aquele cheirinho e aí ele dá uma mudada e aí ele vai pra patchouli ou orisa e carvalho, tá? E as notas de fundo são almíscar e sândalo. O fundo me agradou muito. Ele fica um fundo. O fundo é aquele cheirinho que vai permanecer ali durante horas em você. Que são as notas finais, é o fundo do perfume, aquilo que fica, tá? Então, ele fica um cheiro muito gostoso. Ele tem olha, ele tem bastante essência. Pode ver aqui, ó, tá vendo na minha mão um óleo? Então, é um perfume que fixa, tá? É um perfume bacana. Eu acho assim, eu gostei muito do cheirinho que ele fica. Quem não conhece ainda, digita lá no Google, Essencial Estilo Masculino e vai aparecer o endereço desse site Fragrantica. Tem bastante, gente que vai lá e comenta, gente que entende muito de perfume, vai lá e coloca suas considerações. Muita gente falando que acha o perfume muito bom, que tem um cheiro de especiarias assim mesmo, um cheiro incensado, comparando a alguns importados. Então eu acho que é um perfume, sim, que agrada, é um perfume que vale a pena aproveitar. Ele vai vir no ciclo 9 de 2019 por R$ 115. Então, para um Del Parfum de 100 ml, vale muito a pena esse valor, tá? Então, é um perfume que ele vai ficar na sua pele, ele vai projetar. É um perfume diferente para quem quer um perfume diferente para sua coleção, quer um perfume
com mais classe, mas que não seja muito pá, é um perfume que vai agradar. Tá, ele não é tipo o essencial Elixir, eu acho que projeta muito mais o masculino. O essencial intenso, eu acho que projeta super legal, um perfume bem forte, como eu gosto. Mas esse daqui é um perfume que aquele cara que gosta de essencial, gosta de um Del Parfum, ele pode usar no seu dia a dia, que ele não vai incomodar as pessoas e nem vai se sentir incomodado. É um perfume diferente, realmente você sente as especiarias, e por conta disso, quem não gosta de perfume com especiarias, não vai gostar, tá? Mas eu, Carol, gostei, é um perfume diferente, que eu recomendo. Eu sinto nele uma pimenta, um negócio assim, super azedinho, me parece mesmo cheiro de especiaria. Sabe, gente, quando você vai naquela casa de temperos e você tem aqueles cheiros de temperos diferentes? Essas são as especiarias. Então ele tem a noz moscada e etc, tá? Eu gostei bastante, vale a pena. Essa é só uma pincelada aqui pra conversar com vocês, pra vocês terem ideia de um perfume que ele não vem, gente, há muito tempo, hein? Então, quem é consultora, aproveite. Quem é cliente, aproveite, porque depois chora. Ele vem em edição limitada na revista, tá bom? É só um bate-papo com vocês. Eu não sou super expert em perfumaria, gosto muito. E vim dar a minha pincelada, porque ciclo 9 tá aí, um monte de gente quer saber o que que rola com esse perfume. O feminino eu ainda, infelizmente, não tenho. Vou poder falar pra vocês assim que eu tiver em mãos, que é quando abre o meu ciclo, eu vou poder comprar, tá bom? Obrigada por você que assistiu até aqui. Se você ainda não é inscrito no meu canal, já se inscreva, já deixa o seu like, ativa o sininho. Obrigada por ter ficado até aqui comigo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!